Ah, você veio de burro? Eu não vi. Eu não vi. Eu vim, eu fui lá conversar com ele. Você veio de burro? Eu vi. Tem dois nos meios. O homem tá velho. De aí não. Tô com 36 anos. Acabado. Acabado. Não, tô com 36 anos. Ué, mas ele tá precisando sentar na cadeira. 36 anos só. Vem escutar aqui, amor. Vem escutar aqui. Pode e aí, falar? Seu João? É aqui, mentira ou é verdade essa história? Eu se duvidar de mim, pergunto pro Julinho aí, alguma turma aí, ou até o filho do homem. O Julinho é vivo ainda, não? O Julinho vai vir aqui. Ah, então tá bom. Vai vir? Acabei de ligar pra ele. Hoje? É. Opa. Aquela fazenda que é do Julinho ali, é do Alipe Maia, pai do Benjamin. E o homem queria vender a fazenda. E você sabe que vigarista tem desde o começo do mundo, meu pai falava. Ouvi dizer. Parecia um caboclo. Terno, gravata, bem arrumado mesmo. Bem arrumado mesmo. Veio de caminhão leiteiro, aquele tempo só caminhão leiteiro aqui. Ah, o senhor está querendo vender a fazenda? Não estou. Ficar tudo feliz. O filho dele, o Joaquim. O pai dele, pega o cavalo, Joaquim. E vai com o homem lá em cima. Arranhou o cavalo e subiu lá no ar da serra. Para mostrar a fazenda. Para mostrar a fazenda, que é tudo morro, né? Nossa, o homem tudo feliz. Mas que tudo... é o que eu estava querendo. Mas já abriu o jogo dizendo que não, interessou? O homem falou, interessou, falava pro rapaz, é o que eu tava querendo. Então o preço querendo. Vai aumentando, né? É o que eu tava querendo. É. Foi lá, voltou. O caboclo de terno gravado trouxe uma pasta, pastinha que chamava aquelas bochinhas de lado assim. Já pensava que era a grana que tava ali, né? Ixi. Bom, aí voltaram, chegaram, trataram bem do homem, deram almoço, café, doce. Soltaram os cavalos, deram almoço, o homem falou, tirou com sua cabeça. Você não acredita? Eu perdi minha carteira lá no pasto, no alto, na fazenda. Perdi a carteira. Tem que voltar lá. Pegaram o cavalo de novo e rodaram. Sem nada. Ficou na casa. Que tempo de leiteiro da tarde. Eu vou precisar que o senhor arrume um dinheiro para mim ir embora. Ele veio lá de longe, do Paraná, sei da onde, vim de avião até São José. E o dinheiro que eu tenho não dá pra me voltar. Arrumaram um tanto de grana, porque estou esperando ele até hoje pra comprar a fazenda. Até isso, hoje isso ele não. Isso foi acontecido. Acontecido, até hoje ele é, não apareceu. Essa tem cara de acontecido mesmo. Acontecido. Esperto ele, né? Tava sem dinheiro, vou lá, passo o Miguel. Mas essas histórias, só porque o cara cresce o olho, aí ele. O outro arranca o dinheiro. Não, o cara veio preparado, né? Sim, claro. É. Tomou o dinheiro pra ele, voltar. Ele viu que ali tinha terreno pra jogar esse verde. Tá esperando até hoje, João. Vendeu? Hoje não dá mais que ele vendeu a fazenda pro Julinho. Essa acontecida. E escutei aquelas que o senhor contou pra mim atrás anteontem, né? Ontem. Você vai contar hoje ou é domingo? Qual que você... Ah, tem a do defunto, tem a do rabo e tem o homem que nunca morou na cidade. Ele é o homem da cidade, é muito bom. Ele era compadre do meu pai, se conhecia também na fazenda Santo Agostinho. O homem tinha naquela época, era molequinho. Mas ele já tinha uns 60, 70 anos. Um pouco com 70 anos antigamente era novo. Hoje que eu também chamo a gente de velho, né? Ah, antigamente era novo? Eu pensei que hoje que era novo. Ó, veja eu com 70. Esse homem nunca na vida falar que ele ficou doente. E naquele tempo tinha aqui em Santana, você deve lembrar mais ou menos, onde limpava arroz. Ah, já beneficiava, né? Beneficiava. Nós que era caipira, o povo falava que limpava, mas mais ou menos igual, né? É. O da cidade era beneficiar. Beneficiar. Trazia caminhão, sacaria de caminhão, de arroz no caminhão leiteiro. Aí bem arrumava um carreteiro que vai dar lenha, cheio de tumé para chegar, aquela sacaria de arroz. Quando o cara era bem forte, mas esse caboclo queria conhecer lá, mas nunca veio na cidade. Nunca veio. E nunca ponhou sapato no pé, não tinha como ele calçar. Tinha que mandar fazer, mas naquele tempo não tinha sapateiro, ninguém sabia quem era sapateiro, quem fazia sapato. Já mal voltava a vida. E falava pro pai, ô compadre, eu quero ir lá uma hora. E pegou o leiteiro e veio. E ele tinha, foi guardando dinheiro pra vir, né? O pessoal antigo não saía sem dinheiro, não. Não tinha cartão de crédito, o né? O dinheiro dele é diferente, o modo de levar dinheiro é diferente. O dinheiro deles era guardado, que nem o filho não sabia, nem a mulher dele não sabia.
dinheiro eles guardavam assim, ó. Enroladinho? Pra não bolorar. Ah. Pra não bolorar. É, porque ficava muito tempo parado, né? E o dinheiro dele não era em carteira, era em lenço. Mas o lenço dele era o lenço mais sujo que existia. Preto, sujo, de carvão, sujo. Pensa num negócio sujo. Punhava a piada do dinheiro no lenço, o lenço dava, dobrava, dava quatro nozinhos nele. E o lenço dele já estava artinho assim de grana. Mas o pessoal aí na cidade não gastava. Eles não gostavam de gastar dinheiro. Levava almoço. Já levava almoço? Na bolsa, tiracó. Sabe o que é bolsa? Bolsa. Nem bolsa não era de cura. O que era rico tinha bolsa de cura, o que era pobre dele era embornar. Embornar. Embornar sujo, sujo. E o lenço dele, pensa num lenço sujo. Aí quando chegou perto da marca de arroz, ali em Santana, você sabe onde é que é ali. Uhum. Reino. Hoje é um supermercado lá. A padaria foi tomar um café. Chegou lá, falou pro garçom lá. Eu quero um café. O garçom falou pra ele, você quer pingado? Ele não sabia que era pingado. Não, se você quiser punhar pingado, você põe o dia que você quiser. Vai pingando. Ué, pingado. Pingado pra nós. Pingado escorrido. Pingado era café com leite, né? Ele não sabia o que era pingado. Não, você que sabe, põe a pingado, põe. Na hora de pagar, encheu a mão no bolso. Cadê o lenço sujo? E daí? Mulher botou pra lavar. Não, ele levou o lenço no bolso, ele não saiu assim, ele levou o lenço. Mas eu fiquei pensando que ele correu o risco de estar tão sujo que a mulher ia querer lavar. Não, deixa eu já estava imaginando. Não, mas você vai escutar, você vai escutar. Vai escutar. É, guarda bem guardado isso. O pessoal da cidade, antigamente, sabia o que era o caboclo da roça. Certo? O homem com o pé dele tinha esse tamanho assim, o dedão, a unha, nunca cortou na vida. Nossa senhora. Tá mandoada. É. Ai, senhor. Mas nunca ficou doente também. O senhor viu esse homem, não? Vi, conhecia, com o pai do meu pai. É. Mas porque não punha sapato também? Então. Não, mas não tinha sapato e não gostava também. Com a unha dessa não tinha. Não, mas não gostava de sapato também. Tinha que gastar dinheiro comprar da sapato. Na hora de pagar, falou, nossa, bicho. Chapéu de pai, grandão. Chapéu de pai naquela época não varava chuva. Só apanhava quando ia na cidade também. Aí ele falou pro homem, eu vou dar esse bornar pra você guardar aqui, vou procurar meu dinheiro. Procurar dinheiro na cidade? Ah. O lenço. Mas ele sabia que ele ia achar. Ele tinha certeza. Aí o homem, não precisa deixar nada, não. Saiu. Aí foi. Foi andando. Ele viu um caboclo de gravata, terno, granfino. Diz que o sapato do homem até iluminava. O homem tava chutando o lenço dele assim. Não quis nem punhar, não. Aí ele andou mais depressa. O homem saiu, ele catou. Voltou lá pagar o... Ele achou? Achou. Mas isso é antigamente, né? Antigamente, se fosse uma carteira, não ia pegar nunca. Ah, mano. Então moral da história. É. Não coloque dinheiro na carteira. Não. Não é isso a moral da história? Não vai dar dinheiro na carteira. Daquele bem mas antigo. Ele guardava em lenço, mas todo mundo mas guardava em lenço? Os velhos antigos, sim. Todo mundo guardava no lenço. Na hora que arrancava o lenço assim na roça, lá ele fazia assim para você não ver o dinheiro dele. Pra você não ver o dinheiro dele. Mas não precisava ser tão sujo, né? Não devia fazer diferença. Mas isso é malícia. Malícia do homem. Ninguém vai querer botar a mão no negócio. Pegar o lenço. Se a pessoa tinha um lenço limpinho amarrado, o cara já ia pegar, não ia? Ah, com certeza. Nem que foi só por curiosidade, ia mexer. Mas o sujo ele ia pôr a mão e foi chutando com o pé. Aí ele voltou perguntar pra ele. A mulher é a tia do Baltazar. Trabalhava na fazenda que ela tomava conta. Outro dia foi investigar ele. Ele falou, ó, eu nem lá na maca de arroz não cheguei, eu vi de longe. Nunca mais eu volto lá. Tava votado ele. Ah, ele tem mais história ainda. Desse homem? É. Ah, deve ter, né? Ele era carreiro na fazenda. Na fazenda tinha uma, duas, três, quatro boiadas. A boiada dele era diferente. Todo mundo que estava com o boi, ele não. Eu ia até aí trazer uma vara de ferrão imitada para você. O ferrão dele era cheio de argolinha. Fazia só o chacoalhinho assim? Só batia no chão assim, não. O boi sabia o que...
Ele chegava, eu lembro do nome de uma junta de boi só, duas juntas. Como era? Era 12 boi. A junta de coice chamava Fazendão e Paredão. A de coice é a que fica coice atrás? Coice que é que segura. Aquela é a junta, primeira então? A primeira que põe no carro. Aquela junta, era carro mineiro, aquela junta de boi, quando ele falava ou, ela levantava a cabeça, ela parava os outros boi tudo. Fazendão e Paredão. E hoje eu estou com 72 anos, nem em São Francisco, desde essa época, nunca vi dois boi grandes desse tamanho. Ah, era grande. E o chifre do boi? Maior. Enorme. Naquela época, não, esse tipo de gado não morria no matador em lugar nenhum, morria lá no pasto. Morria no pasto? No pasto. Porque trabalhava e depois a junta criava... de guia era sete ouro e lavaredo. Sete ouro é um boi pintado, bem pintadinho, que o lavaredo era um boi bem vermelho, enorme. Dali do cabeçalho do carro, que ele ficava sentado ali, ele falava com os dois bois lá, sete ouro, lavaredo, e mandava. Falava o nome? Falava o nome, mandava pra cá e mandava pra lá. Quando ia puxar milho naquela época do milho, carrão mineiro, cabia 12 cargueiros de milho no. Sabe o que é cargueiro, né? Sei, sei. No carro. Ô, seu João, você falou que um boi desse não ia pro matador, porque era o prêmio? Não, ele não matava o boi trabalhou tanto na fazenda, matar o boi por quê? Mas então, eles criavam afeição no boi, é isso? É, não. E essa boiada, só ele que trabalhava, porque o boi estranhava todos os outros carreiros. Uhum. E ele não gostava que desse o boiado dele pra outro. Ele chamava a boiada cedo. O pai Odemir era enorme da fazenda Santo Agostinho. Cabia 300 cargueiros de milho. Ah, nossa. Santo Agostinho é aquele bairro ali, né? De Garata, que vai pra Garatá, né? Ele chamava a boiada perto do rancho que guardava o carro, as cangas, perto do paió. Você sabe o que é rastoio? Não. Você sabe o que é rastoio? O milho mais pequeno. O milho menorzinho. Cada boi comia um rastoio. Ele chegava, falava com os bois ficavam lá. Metade pra cá e metade pra cá. Ele ia lá com a carguinha, tinha um jacá mais pequenininho, que chama carguinha. E dava um rastro em cada boi assim, ó. O boi passava ali assim. Mas na hora que ele estava esperando que ia encher o carro, é na isso? Na hora que ele ia apanhar a canga. Ah, pra apanhar a canga. É. Ah, tá. Daí ele vinha com as cangas, ficava tudo certinho. Era isso, cara. Eu adorava ir lá de com o amigo engangar os boi. Porque era um espetáculo. Esse homem era de pouca conversa. Ele seduzia os bichinhos, né? Carinho. É. Carinho. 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 E o boizinho que você falou que não ia pro matador? Ele ficava velhinho quando não, ele é morria de velho lá no pasto. Ele era, continuava com amor lá. Todo com mundo amor. Depois quando ele ficava bem velho, não usava ele mais, né? Só dava carinho e comida. Fazendão e Paredão, dois boi brancos. A boia era tudo uma. É, tinha uma boiada de manchada que tinha dele, tinha um pintado, um vermelho, e o outro tinha uma boiada branca, o outro tinha uma boiada amarela, era a coisa mais linda do mundo. Ai, que lindo. Porque ele cheio de argolinha no chifre, falava com a boiada, tremia as argolinhas tudo. Nossa. Por que bota argola no chifre? Aquilo é pra amarrar uma correinha, como é que chama a correinha? Ah, aquela correinha pra aqui no chifre. No chifre de um e de outro, como né? Como é que chama a correinha? Tem nome, eu já escutei. Tem nome, mas não sei, você não sabe? Eu já escutei esse nome. Por que serve essa correinha? Porque aí os bois trabalham em conjunto e quando um vira a cabeça para um lado, o outro vira também. Eu esqueci o nome da correinha. É para dar harmonia no movimento. Esqueci o nome da correinha. Mas alguém vai falar nos comentários depois que gente que assiste o vídeo sabe. Depois eu lembro. Eu vou contar dele mesmo. Tinha o carro de boi e tinha o carretão. Você sabe o que é carretão? O carretão é... Carretão é um eixo. Ah, no... só com par de roda. Uhum. Não é quatro, né? Hã? Não é quatro rodas. Não, duas rodas só. Então, só tem duas. Com bardia tora. Quando precisava fazer uma ponte, levava os bois lá no meio do mato. Tinha a árvore da grossura daquele pau ali, o mais grosso. Porque tempo ninguém sabia o que era motosserra. Ia quatro caboclo. Você ficava daí com o machado, cortando aí eu aqui, ó. Cada um numa altura, né? É assim, é pra derrubar. Isso, é trocado, né? Vai cair pro lado de lá. Já derrubava o pau no jeito de mandar o boi afastar e entrar o carretão embaixo ali. Amarrava ali com a corrente. Corrente de ferro. Mandava o boi arrastar pra levar lá na ponte, lá. Aquele tempo é... Que madeira que cortava, seu João? Lá cortava jacaré, maçaranduba. Maçaranduba. Canela preta. Pesada pra caramba. Que é difícil achar, né? Já era difícil achar? Mas os caras sabiam, né?
A canela preta já era difícil? A canelinha preta, filhinha, filha, não deixava cortar de jeito nenhum, que nem pra morar onde cerca. Pra deixar ficar grossa, né? O pessoal antigo tinha. Então era muito legal. A gente ia lá. Cedro, cajarana cortava? Não, cedro, cedro a turma cortava muito pra fazer gamela, pilão. Ah, tá. Pra terreno não é bom. Isso você tá falando é pra morão, pra tirar morão? É, não, é. Esse que o senhor falou é, agora, os primeiros, a canela preta, maçaranduba. Fazer a ponte. Ah, esse era pra fazer? Viga da ponte. Viga da ponte. E o suaio da ponte. E quem serrava madeira pro suaio era meu pai, na serra. Mas serrava o quê? Dava o quê? Uns 10 centímetros a tábua? É, tirava as vigas pra chão, as vigas. Grossa. Assim, pra suaiar. Agora a viga é tora aqui. Hoje não tem mais coisa. Não. As outras histórias você vai deixar pra você outro quer, dia? Eu vou contar pra você do... Do caminhão do leite? Ah, do cachorro. Do rabo do cachorro. É. O Zé, meu irmão, já morreu, né? Ele ia confirmar. Eu não tô mentindo pra você. Se um dia você quiser que eu invento, não, eu invento, mas eu não tô mentindo. É, um dia não vai ser o dia da invenção. Eu tinha um tio, irmão da minha mãe, e tia, ele foi essa doença que deixa pra ali. É, sei. Naquele tempo a gente nem sabia o que era isso. Magrinho, toda a vida foi magrinho. Pra montar a cavalo, ele andava assim, ele jogava a perna assim, ó, com a mão. Uhum. Pra andar a cavalo, ele passava a mão na cabeça do arreio, com essa mão pulava lá em cima. Porque ele era magrinho. É, tinha problema na perna, não tinha como ele pisar, ele pisava no estribo, mas não tinha galeia. Aí, tinha um vizinho dele, tinha um cachorro. Era perto da casa do meu pai, esse cara que era dono do cachorro, até era afiado do casamento do meu pai. Pense num homem ruim, chamava de tijolo. Só que ele era ruim pro povo, mas pro meu pai não, meu pai era padrinho de casamento, ele respeitava meu pai. O duque dele começou a ir na casa do meu tio, desse tio meu, e não voltava mais. O cachorro acostumou lá. Aí a turma falava muito que cortava o rabo do cachorro, a ponta do rabo do cachorro. Você sabe disso? Não, nunca soube disso. A crina só. O pessoal antigo fazia. Ah. E põe lá debaixo do pilão. Oi? Vai de pilão. Ah, é simpatia isso? Simpatia. Ah. É, Duque nunca mais voltou lá na casa do... Que legal. Do... Eles iam buscar o Duque. Funciona com gente também, não? Ah, eu vou contar outra pra você. Cortar uns pelinhos da pessoa. Aí, mas tem também. Tem daí, também. A casa dele é mais ou menos daqui lá no cemitério hoje. A distância da casa do meu tio. E meu pai morava perto, né, morava perto também. Ele falou assim, esse homem não, o cachorro não voltar, mas eu vou matar ele. Como foi assim, cara, matar meu tio? Isso, meu tio contava pra minha mãe, pro meu pai. O meu pai ia lá e falava, pô, dito, larga a mão disso, mata o homem. Minha mãe falou, ah, mata nada, aquele homem ninguém mata, aquele homem é só Deus que mata ele. Mas quem sabia que o homem tinha oração de Santa Catarina? Ah. Meu tio. Falaram pro meu tio. Ó, o Dito Jorge vai esperar você lá na curva. Um dia que eu passar lá, vou mostrar pro seu lugar lá. Anda fazendo Santo Agostinho. Na pedra bloqueada. Dito foi lá, pergunta pedra bloqueada. Tem uma curva de caminho assim. O Dito foi lá, ajeitou o lugar pra ficar sentado pra esperar meu tio. Com a espingarda. Quer pingar da boca, vou matar ele. Meu tio vai deixar ele. Meu tio tinha um cavalo pampa, todo dia meu tio passava naquele trecho. Meu tio sabe o que ele fazia? Era comprador de frango. É ele. Falaram pra ele amanhã, o Dito vai esperar você lá. Isso é ele. Isso é ele. Meu tio passou lá, ele estava em cima do barranco, sentado, põe até um toco assim pra ficar bem sentado. Com a espingarda armada. Bom dia, Dito. É Dito que ele está dormindo. Todo dia, meu tio passava lá. Aí, minha mãe sabia que não acontecia. Minha mãe tinha muita fé em Santa Catarina. Meu pai tinha oração. Falar... O Dito falou, fui lá, não vi o homem passar lá, ué. Mas não vê mesmo, ué. Não vê? O Dito pegou um molecão dele que ele tinha,
Foi lá e deixou o moleque. Ficou no mesmo lugar e deixou o moleque encostado lá debaixo, antes da curva, para ver a amizinha mesmo. No dia seguinte, pai, um dia, no dia seguinte. Meu tio foi, meu tio sabia. O moleque lá, com o braço encruzado, encostado no seco de arame. Já disse bom dia pro moleque, eu disse que é cingado de novo lá, armado. E o cachorro? O cachorro dito nunca mais viu. Porque ele passava lá, não viu o cachorro mais. Acabou o problema. Legal. Aí contaram para ele. Você não mata o homem, mas não tem como matar, não vejo o homem, nem não vi o homem mais, não vi mais. Aí se perguntava assim, mas o... O homem não mora mais aí? Foi embora daí, que era meu tio, tio Gerardo. Não via nem a casa do homem mais, nem a família do homem, ele via. Nunca mais, acabou o problema. E essa oração de Santa Catarina? O senhor sabe como que é? Eu não sei. Meu pai tinha. Teu pai tinha? É. Mas tinha na cabeça ou tinha escrito? Na carteira. Na carteira. Mas meu tio tinha aqui, ó. Aham. Uhum. Aqui, ó. Enroladinho num papelzinho. Chama patuá, que é só... Patuá. Aqui, ó. É. Ô, seu João, vamos sair por causa meu desse barulho. Esse barulho não tá deixando tinha valente pra ele. Depois você continua essas histórias, que esse barulho dessas roçadeiras aí não dá pra nós, não. Você atrapalha demais. Você vai levar a cadeira? Não, mas... Vou levar pra botar aqui? Não. Tô perguntando só. Já tá bom, hoje tá bom. A não ser que você queira contar mais depois. Deixa aí, deixa aí. Não, eu vou inventar uma. Inventa uma pra inventar, nós. Inventar não. Eu tenho muita história que o pessoal contava. É. Nós ia posar na casa, esse homem ia posar em casa. O homem era daqui. Chamava João Félix. E esse tio nós contava pra nós. História. E a gente criança não esquece, né? Você não esqueceu, né? Não. Só se o senhor quiser ir pra lá, porque aí fica protegido. Vamos pro lado de lá? Eu vou ensaiar pra você. Vai ensaiando, vai ensaiando. Não, hoje não. Uma mentira bem ensaiada não, parece verdade. Eu vou ensaiar essa pra você do caboclo que foi pedir pouso. Tá. Pra deixar o gado. Entendeu? Vou ensaiar ela. Ah, legal. E a do caminhão do leite também. Mas eu... É. O caminhão do leite eu conto já pra você. É? Então, mas então vamos lá por causa desse barulho lá. Pegar essa cadeira aqui, ó. O caminhão de leite é acontecido. Essa é a história daqui. Esse é verdadeiro, né? O homem contou pra nós. Se a gente sentar ali, protege um pouquinho o barulho. Essa do boi, do boiadeiro é boa. Não atrapalha? Não. Isso é baixinho. A roçadeira é que é ruim. Pronto. Naquele tempo morria gente. Eu não sei dizer bem pra você ser aqui em São Francisco como foi em Paraibuna. Aham. O caminhão do prefeito que ia buscar o caixão. E o caboclo foi. Lá apunhou o caixão e quando vinha, acho que subiu na serra de Monteiro Lobato aqui, já vinha um caboclo a pé. E vinha. E deu caramba pro cara. Sobe em cima aí. O cara subiu. Veio um toró de chuva de vento e pedra, o caboclo, o caixão americano, ele deitou lá dentro. Chua tanto. Choveu pra entrar um arzinho pra ele. E o caminhoneiro foi dando carona. Já tinha umas 8 pessoas em cima do caminhão. Chuva em cima. Parou a chuva, acabou. Levantou a tampa do caixão, falou assim pra eles, já parou a chuva. Mas pulava gente de todo lado. Quebrou a perna de um, braço do outro. Machucou até. Quebrou a gente. Porque medo. Medo. Pra eles era um vivo. Era um defunto ali, né? Isso é a história que ele contava pra nós. Isso é acontecido. Acontecido. Isso foi aqui em São Francisco? Diz que foi aqui em São Francisco. É. Na serra aí. O Julinho deve saber dessa história aí. E o outro que você ia contar qualquer mesmo? Ah, o outro você vai ensaiar ainda, né? Eu vou ensaiar do caboclo que... Eu vou lembrar dela, né? Tá bom. Do caboclo que chegou, pedir pouso pra banhar. Ô, seu João, eu agradeço por ter contado essas histórias. Faz 2 anos que eu tô pra... O senhor contar pra mim, agora eu consegui pegar. Depois vou oi, mas dá mais, vou ensaiar bem ensaiadinho, contar pra você. Não, agora... Isso foi comigo. Isso foi com o senhor mesmo? É. Então tá bom, agora o senhor vai tomar gosto até. É. Você vai ver o povo falando, nossa, João, escutei essas histórias. Depois no final do irmão, vou contar do feijão pra você. Beleza, ali. Beleza. Aí o Chiquinho aí, você conhece o Chiquinho? Eu não conheço, eu conheço da fama dele. É pai do Malfi.
aquele todinho negro que há muito tempo tomei. Pensando na tua paredão, um dia desse encontrei. Quer coisa sua? Da, é. Da moça que a flor ganhei, pra cheira da ter mais linda. Voltei no mesmo turdinho e as três da tarde cheguei. A fazenda embandeirada, de muito longe avistei. Um peão pra abrir a cancela, meti o tortilho e cruzei. A linda moça na porta, falou pro pai, escutei. Vem chegando o domador, aquele a quem dei a flor, e agora me apaixonei. Deixei o tordilho negro, a mão da moça apertei. Num aperto carinhoso, que me amava notei. Sem sentir nada por ela, pedi licença e entrei. Tava ansiosa que eu chegasse, e mandou que me sentasse numa cadeira de rei. Da erva o bom aprovei, deu-me outro sinal de amor, aí me justifiquei. Pensei, né? Logo veio o chimarrão, da erva o bom aprovei, deu-me outro sinal de amor, aí me justifiquei. Não resisti, dei-lhe um beijo e pra cadeira voltei. Dei-lhe a cuia com carinho, apertei o seu dedinho, de amar e confessei. Pedi o prazo do anjo, com a linda moça casei. Na garupa do dia, da minha casa voltei. Na estância do paredão, dois presentes eu ganhei. Duas coisas que um homem quer, um cavalo com mulher. Meu sonho realizei. Ah, não, tá bom demais. Aí aqui, ó. Isso é dó, né? É? É dó. É que essa a oito bar só tem dó e sol. É duas, é poucas notas que ela tem. Ah, tá. Então, que aqui é quantidade de botão, né? Tem uma outra. É ponto, né? É pouco fundo, então.